Bác đây là con. Cá này đâu? Này. Cá này đâu? Ồ. Là vua đây. Dois, três, quatro, cinco. Só cinco? Hã? Só cinco eu contei. Peraí. Jogo outro! Vai com a cabeça. Devagar. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Hã? Onze. Onze. Contei não, esqueci. Eu vou contar debaixo d'água. Eu sei contar embaixo d'água. Vai. Eu sei só vai falar debaixo d'água. Um, dois, três, quatro. Só dez. Só dez? Ai.